Cleivan Paiva, nascido na cidade piauiense de Simões, mas radicado no nosso Cariri cearense, se consagrou como um dos grandes destaques da cena musical do sul do Ceará, de São Paulo, do Brasil. Ele é violonista, guitarrista, compositor de músicas instrumentais e vocais, arranjador e poeta. Como a gente disse, lançou 3 álbuns até agora, o Guerra e Paz, Cleivan Paiva e Os Sonhos do Brasil, também participando de vários festivais e tendo dividido o palco com Hermeto Pascoal, Mauro Senise, Gilson Peranzetta, entre inúmeros outros artistas. Esse espetáculo é inédito e faz parte de um projeto para que a gente possa ter uma nova visibilidade para as ações do Cleivan, para a sua trajetória, a sua obra. Um projeto que inclui um novo site para o artista e também um outro especial que vai ser gravado segunda-feira na Casa de Vovó Dedé, ONG, que também apoia esse show, assim como a Cariri Produções, o projeto Jazz em Cena e o projeto Futuro e Memória, Música do Ceará. O Cleivan participou de festivais em TVs, nas TVs como a Tupi, a TV Cultura em São Paulo, e compôs a trilha sonora original de filmes como O Caldeirão da Santa Cruz do Deserto e A Saga do Guerreiro Alumioso. E aqui eu quero aproveitar para convidar ao palco o diretor desses filmes e responsável direto pela noite de hoje, por favor, mestre Rosenberg Cariri. Eu queria agradecer a presença de todos vocês, né? Cada um que aqui veio na noite de hoje, porque é um momento de alegria e, ao mesmo tempo, um momento de comunhão, né? Ou seja, de encontro entre amigos, compositores, músicos que aqui estão, pessoas da família também, né? Muita gente do Cariri, cearense, né? Eu queria só lembrar rapidamente como foi que eu conheci Cleivan. Cleivan veio da cidade de Simões, do Piauí, para estudar no Crato, né? E eu estudava nessa época no Colégio Estadual Wilson Gonçalves, lá no Crato, e chegou aquela figura assim meio espantada, chegando do Piauí. E a primeira pessoa que ele encontrou foi eu sentado assim numa carteira. E Cleivan olhou para mim e tal, e disse assim, eu sou músico. Aí eu disse, eu sou poeta. Aí pronto, aí nasceu essa grande amizade. Na mesma semana nós já estávamos fazendo a primeira parceria, ainda adolescentes, né? E Cleivan participou dos movimentos culturais e artísticos do Cariri mais importantes, né? Entre eles, o Nação Cariri, foi um movimento intenso, que reuniu jovens artistas plásticos, o pessoal de teatro, o pessoal de cinema, né? Onde começa muita coisa que hoje no Ceará se consolida, né? Tem início lá no Cariri. Lembrando que nessa época, enquanto... tem vários, vários amigos aqui. Eu não vou nem citar porque são tantos, né? Mas enquanto o pessoal aqui em Fortaleza estava fazendo Super 8, só para você ter uma ideia, já no Cariri nós já estávamos trabalhando em bitolas profissionais de 16 e de 35 milímetros por conta da diáspora do Cariri, que se espalhou pelo Brasil todo, já tinha gente fazendo cinema em São Paulo e no Rio de Janeiro, assim também como tinha músicos. Isso facilitou esse intercâmbio, tanto com Recife, como com a Bahia, como com o Rio e com São Paulo. Então, foi um momento de grande efervescência. E Cleivan fazia trilhas para filmes, fazia trilhas para peças de teatro, nós inventávamos performances nas praças e tal. Foi um momento assim, muito importante das nossas vidas, né? E guardamos, já há mais de 50 anos, essa coisa que eu considero sagrada e mais importante de tudo, que é amizade, né? Uma amizade que, nesse momento, eu queria repartir com vocês e agradecer de coração essa presença. E vamos escutar esses músicos maravilhosos, porque, ao lado de Cleivan, tem aqui uma das figuras assim, que eu me orgulho muito de ter conhecido desde pequeno, que é o Cainan. Cainan Cavalcante uma das riquezas, né? Um dos grandes talentos musicais do Brasil. E o Cacá
né, que é também uma figura com uma trajetória admirável, né, e chegou aqui já em Fortaleza e já fez tantos amigos, né, já fez até parcerias novas. Isso é tudo muito bom. Pessoal, de coração, muito obrigado. Só lembrando uma coisa, essa noite não seria possível sem o esforço, a solidariedade e a força do Dalto Moura. Agradeço a Secult e ao Dalto. É isso, Rosenberg. Pedi para você ficar para a gente chamá-lo junto ao palco já. Mas só dois últimos detalhes antes da gente começar, abusando da paciência do nosso público. Primeiro, o Cine Teatro São Luís ganha nessa noite uma música para chamar de sua. O Cleivan Paiva ele tem o hábito de compor uma música nova para homenagear cada lugar, ou espaço, ou ocasião em que ele se apresenta. E ele compôs a música chamada Cine Teatro São Luís, que vai abrir o show de hoje. Então, o equipamento cultural, esse espaço tão bonito, ganha hoje também a sua música oficial, um presente para todos nós, né? Também agradecer, Rosenberg, principalmente a Nefertiti, Andrade, o José Alves Neto, em nome deles, toda essa equipe aqui do Cine Teatro, que nos acolheu tão bem nesse projeto Dentro do Som. E agradecer a você, Rosenberg, porque ao longo desses dias aqui e desse mês de preparação para o show, de todo esse processo, eu que já sabia que o Cleivan era um dos grandes músicos do Brasil, pude também conhecer e me emocionar com o ser humano Cleivan Paiva, que é de uma generosidade, de uma humildade, de uma partilha espantosos, absolutamente espantosos. Então isso renova as nossas forças para seguir nesse caminho da luta pelo crescimento cada vez maior da cena musical do Ceará. Então vamos lá, sem mais delongas, vamos chamar juntos, vamos lá? Cleivan Paiva! Thank you.
Para tirar o retorno do violão das caixas aqui, beleza, que eu me sinto mais à vontade. Opa, foi boa, obrigado, viu? Thank you.
Thank you.
Boa noite. É um prazer estar tocando para vocês aqui. Fortaleza, é um certo tempo que a gente não vem a Fortaleza, mas não pode deixar de vir a Fortaleza, não é? Porque a cultura cearense passa totalmente por aqui, não é? Fortaleza. Historicamente, muitos grandes artistas aqui em Fortaleza. E a gente anda por esse mundo de meu Deus com a música. Eu mesmo, que vou muito a São Paulo, né, porque eu criei algumas raízes na música lá em São Paulo, que principalmente na minha época mais jovem, não tinha internet, então tinha que, o cara tinha que se virar, né, tinha que ir para outras regiões. Né? Hoje não, hoje mudou tudo. E Fortaleza é um local que assim, é um prazer todo mundo vir. E além do mais, eu só encontrei pessoas excelentes aqui em Fortaleza. Estou muito feliz. Estão gostando do violão? Ah, beleza. Pois é isso aí, pessoal. Muito agradecido a presença de vocês. Mas não acabou não, tem mais música, viu? Pessoal, vou chamar também um outro amigo. É maravilhoso. Cacá Malaquias. Pessoal, só para dizer, essa rapaziada é uma rapaziada assim, muito maravilhosa na questão, a arte em geral, em tudo, não é? Mas na música, maravilhosa. Teve aqui o Cainan e o Cacá. O Cacá é músico da... O Cacá gravou comigo no meu primeiro disco, Guerra e Paz, que foi lançado aqui em Fortaleza. Por sinal, fui muito bem aceito aqui em Fortaleza. É uma música diferente, né? Não é aquela música popular. Esses discos meus de popular, eu não vou dizer que popular não tem nada, mas a questão é criar, né? Eu sou outro tipo de músico, ou se for considerado artista de música é outra coisa, mas cada um tem sua praia, né? Então, visto por isso, eu acho muito bacana, cada um tem o seu som, né? E o Cacá gravou, foi o Cacá, o Gil, o Proveto e o Baldo, é o quarteto de sopro que gravaram comigo no primeiro disco. E eles têm uma banda chamada Banda Mantiqueira. Banda Mantiqueira, que é uma excelente banda da música brasileira, muito legal, viu? E o Cacá é um dos caras lá, que é o Baldo, o Gil. O Gil tocou, acho que muitos anos com o Djavan, né, Cacá? O Gil e o Proveta também. Então, esse pessoal é um pessoal que tem assim, uma música bem bacana no sangue, né? E o Cacá também, na vida dele de música, tocou muitas vezes com Roberto Carlos e tocou muito também com o Leandro, na época que era o Leandro Leonardo, né, Cacá? Tem uma história também muito, muito interessante. Eu não podia deixar de trazer o Cacá aqui para estar com a gente aqui, viu? Obrigado. Thank you.
Thank you.
Pessoal, muito obrigado. E vamos ler aqui os agradecimentos, né? O pessoal que agradeceu. Inicialmente, a Cacá Malaquias está aqui, já está aqui com a gente. E ao Cainan, que eu vou aproveitar e convidar o Cainan para a gente fazer mais uma música. Nós vamos fazer os três aqui mais uma música, beleza? Músicos extraordinários que aceitaram esse convite, não é? E todos do Cariri, especialmente do Crato. Pessoal, se tiver alguém do Crato aqui, aí é uma beleza. Aí é joia demais do Crato, né? Beleza. Eu sei que tem, sim. O pessoal do Crato é ótimo mesmo, né? E a José Alves Neto, Neferite Andrade, Monique Linhares, Alexandre Gerissati, Sara Fontinelli, Lucínia, Gabriela, Amanda, Monique e todas do aqui do teatro São Luís. Muito obrigado a todos vocês aqui do teatro também, viu, pessoal? Muito obrigado pelo convite, pela oportunidade de estar de volta. Já falei, né? Ele já tinha falado, né? Mas fala de novo. Obrigado ao Sandro Levi e ao Luiz Carlos na sonorização. Queria que vocês aplaudissem o pessoal. Obrigado aí, viu? Ao Fábio Oliveira na iluminação. Obrigado. Ao Guilherme Silva e à Fernanda Leal, fotógrafos dessa noite. Ao Arthur e ao Caetano, que estão filmando o show. Ah, o show foi filmado. Eu não sabia, pessoal. Foi filmado, então, uma beleza. Que beleza, né? A Secretaria de Cultura do Estado do Ceará, muito obrigado. Muito obrigado a todos vocês. Luísa Sela e a todos e todas da Secult, Ceará. A Secretária de Cultura do Ceará, Luísa Sela. Desculpe, Luísa, viu? Eu não sou daqui do... Eu não tenho vindo da Fortaleza, beleza? Muito, muito agradecido a você e a todos vocês aí da Secretaria, tá bom? Vocês que lutam pela cultura, isso é muito bom, né? Beleza. Obrigado a todos da imprensa, muita gente aqui em Fortaleza. Que legal, cara. Nós fomos, acho, na televisão, todas de Fortaleza, quase todas. Muito bom. E vamos mais, outra vez que eu vim, eu vou visitar esse pessoal, sim, com certeza, viu?
Obrigado a todos da imprensa. Foram várias entrevistas, ainda tem mais para fazer amanhã. Amanhã nós ainda vamos. Se vocês lembrarem, pessoal, é de cedinho, né, Cagano? Eu acho que de 8 às 9 da manhã nós vamos estar ao vivo. Ao vivo, pessoal, na televisão. Deixa eu lembrar, vou lembrar aqui. TV de Fortaleza. Diário, TV Diário. Super TV Diário, né? Beleza, viu pessoal? E tem mais para fazer amanhã. Por exemplo, a gente não pode comemorar muito, não, porque amanhã ainda tem trabalho, né? Ninguém pode nem festejar amanhã. E a todos, o pessoal da rede social, muita gente valorizou o show. Que legal, né? Muito legal, né? Tem mais aqui. A todos os colegas músicos que estão aqui, o pessoal que é músico. Cabas bom aqui em Fortaleza, tem cara bom aqui, né? Vocês estão aqui presentes, pessoal? Muito agradecido aí, viu? Pela presença de vocês. Venham sempre, quando é vir, vocês venham, beleza? E grandes compositores. Fortaleza é conhecido, né? Sempre foi com grandes compositores aqui. Não é novidade, quando a gente vem a Fortaleza, não é novidade, né, pessoal? Aqui é uma cidade que tem essa marca, eu acho, na cidade de Fortaleza, que é a música daqui, né? E do Cariri também, né? Ao Estúdio Futuro e Memória, do Rogério Franco. O Rogério está aqui. Obrigado, viu, Rogério? Muito agradecido. E da Genilda Azevedo, onde a gente fez os ensaios. A meu amigo irmão Rosenberg Cariri. Esse aí merece uma... Todos merecem, né? Uma palma para esse caba danado. Pelo incentivo do show. Tivemos um incentivo muito bom do Rosenberg. Ao Dalto Moura, outra pessoa, nota 10. Pela coordenação, isso. Produção e pela assessoria de imprensa. Dalton quebrou tudo, né? Quebrou tudo mesmo. E para todos vocês que vieram ver show, muito obrigado, pessoal. Thank you.
muito mais próximo. Não dá para lhe abraçar, não. A foto. Aí você passa o pezinho. Passa o pezinho aqui. Ah, é isso. É. Aí deixa eu colocar o violão aqui agora. Thank you.
não lhe solto mais. Obrigado.